Quem mandou a curiosidade de hoje foi a Helena, lá de João Pessoa, PB. Ela perguntou: por que a barriga ronca? E agora a gente vai descobrir isso juntos. A barriga ronca quando estamos com fome, ou até mesmo de barriga cheia. Isso acontece porque o nosso sistema digestivo está sempre se movimentando. Quando ele empurra ar e comida pelos intestinos, faz barulho. E se o estômago estiver vazio, o som fica ainda mais alto. É como se fosse um aviso: hora de comer. E me conta, você já passou vergonha com a barriga roncando na aula? Se tiver uma curiosidade maluca igual essa, comenta aqui com teu nome e cidade. Vai que você vira um guardião das curiosidades do clube secreto.